Fala meus amores, como é que vocês estão? Hoje trouxemos três ações baratas por menos de 15 reais e que pagam dividendos, ou seja, pagam lucro no teu bolso. Dá para você investir com menos de 15 reais e ganhar dividendo. E a gente trouxe aqui três ações baratas. Três ações por menos de 15 reais, tá certo? Agora sim, Renan, vamos falar dessas três ações que custam menos de 15 reais? Olha lá, mas antes de mais nada, olha essa notícia que nós trouxemos aí. Põe na tela. Metade dos brasileiros não investe. 68% dos que investem aplicam na poupança. Volta para cá, Renan. O que entendo. a gente faz com isso? A gente educa. A gente, a gente educa. Ensina, faz vídeo para você investir direito. Para de colocar, meu amor, seu dinheiro na poupança. Ah, Carol, mas eu tenho medo, não conheço. Não tudo bem então você vem aqui no canal conhece abre uma conta numa coitoura que você gosta gratuitamente vai lá tem pô tem títulos do tesouro direto que rendem mais tesouro selic cdb's que pagam melhor ações como a gente trouxe aqui para você investir tem ações mais perenes já setores mais perenes ou seja setores que todo mundo utiliza turma a poupança não rende nada para mim nem é investimento é bate meta sabe Renan tem gerente que oferece lá bate meta então, você, ajuda mais o governo do que você mesmo. Então, e aí? Vamos mudar isso aí? Vamos mudar a sua história? Vamos mudar já? Então depende de você. Olha lá, Renan, eu até trouxe aqui para você, ó, para você e para as outras pessoas. Olha lá nesse print. Olha só. Títulos privados: tem uma população ali 13%, de 5% da população total, investidora, 13%. A gente vê aqui ações 7%. Vamos melhorar isso, né? Olha lá, colchão de casa, 2%. Não, vamos tirar esse dinheiro aí do colchão. Certo, Turma, volta para cá e hoje eu vou te convencer que investir é para todos. Tá certo? Que você começar a ver a bolsa não é só para milionário, é para todo mundo. Tá certo, Turma? Separei três empresas aqui para vocês com menos de 15 reais. Vamos dar uma olhada? Não é recomendação de compra, tá, Turma? Deixa claro aqui, Renanzinho, que é para estudar. A gente traz, mas para você estudar também. Tá bom, meu amor? Olha lá, a primeira empresa é a Vucabrais, né, que é uma das empresas aí maiores calçadistas do Brasil, que é líder de segmento, como a Olímpicos e a Zaleia. Olímpicos que tem bastante tênis e a Zaleia de sandália, a gente conhece. Vamos dar uma olhada aqui nas informações no Investidor 10? Olha lá. Hoje a cotação R$14,73. Caiu 0,89% nos últimos 12 meses. O PL da empresa está bom, é 8,09%, aproximadamente 8 anos. Para você ter o seu retorno, opa, investir, aproximadamente 8 anos para você ter o seu dinheiro de volta. PVP 2,02% e pagou um dividendo de alto ali, ó, 21,13% nos últimos 12 meses. Vamos ver algumas informações? Olha lá, margem líquida acima de 10%, eu gosto, 17,58%, ROI acima de 10%, retorno que essa empresa dá com o seu dinheiro investido, 24,97%, a dívida líquida sobre EBITDA negativo, negativo é ah, Carol, a empresa deve venda negativa, não, pelo contrário, tá? a empresa também tá não tem dívidas ali para se preocupar, e a gente vê a liquidez corrente também que é importante, até a gente fala que tem que ter um pelo menos para honrar as dívidas aí de curto prazo de 12 meses, a empresa tem três, ou seja, tem um triplo, crescimento de receita nos últimos cinco anos, 15,90%, e aí, a gente vê aqui o histórico de dividendos, investidor 10, o atual 21,13% e o médio em 5 anos, 2,29%. É esse que a gente olha mais, né? O histórico aqui da média de 5 anos. A gente vê aqui receita e lucro. Olha lá, receita subindo, Na ver, aqui verdinha, né? A barra verde, o lucro também. Tá legal? Turma, nos últimos 10 anos. E aí, vamos para a próxima empresa, volta para cá. Renan, é a CEMIG. Muita gente pergunta dela, que é a Companhia Energética de Minas Gerais, né? Tem o dedo do Estado, a gente tem que saber disso, mas está num setor que é o setor de energia. É um setor que todo mundo utiliza. Todo mundo precisa de energia, né? Ninguém vive a vela. Ninguém vive a vela. É muito difícil. Não, não né? existe. No, e aí, no Brasil, pelo menos, graças a Deus... A gente precisa de energia, isso é, é fato. Vamos dar uma olhada no Investidor 10? Olha lá, a a cotação hoje, R$10,09, variando para cima, 15,60%, PL em 5,23%, um bom PL, PVP em 1,14% e o dividendo de entregue nos últimos 12 meses, 14,07%. A gente vê aqui na ferramenta, olha lá, se você tivesse investido R$1.000 há 5 anos, hoje você teria R$1.981,00 aproximadamente. Vamos ver algumas informações, olha lá, né? A gente vê aqui uh, a margem líquida 14,81%, que é o dinheiro que de fato a empresa põe no bolso, acima de 10%. A gente vê o lucro por ação 1,93%. Dívida líquida sobre EBITDA tranquila, em 0,86% até três aceitável. A gente vê aqui também liquidez corrente, tem caixa para honrar a dívida de curto prazo, está acima de 1,15%. 1 e o ROI também acima de 10%. Eu gosto. 21,72%. E veja lá, né, a semi que está baixo, é o valor uma cota e tá baixo de 15 reais. A gente vê o histórico de dividendos, o atual 14,07% e o médio em 5 anos 8,09%. A gente vê aqui, né, a barra azul e aqui embaixo a gente vê, olha lá o pagamento, né? Muitas pessoas falam: "Ah, mas quando é que paga? Cai na sua conta". Mas a gente vê aqui também a data de pagamento. E aí, a receita e lucro. Receita crescente nos últimos 10 anos. E o lucro também, olha lá na linha amarela, um lucro positivo da empresa. Volta para cá. Renan, o que, que nós vamos querer saber hoje? Qual é a queridinha? A ação queridinha do pessoal que está aqui investindo. Qual, Qual é a sua ação favorita? Pô, eu gosto de tal empresa, a minha favorita é tal, mas é para compartilhar. Tá bom, turma? Porque eu quero ficar de olho. Eu vejo tudo, viu? Aqui a gente responde os comentários e tudo. Então, qual é a sua ação queridinha, favorita da sua carteira? Comenta aqui embaixo no vídeo com a gente. Tá certo? E vamos falar de uma das minhas queridinhas, que é a terceira, que é a Itaúsa, turma. Ela é uma baita holding, tem várias empresas, tem muita receita, porque ela é um guarda-chuva que cuida de outras empresas, tá certo? Que é a controladora aí da maior parte do Banco Itaú. Vamos dar uma olhada aqui em alguns dados, olha lá. Itaúsa. Eita, símbolozinho bonito de se ver. Está aqui no investidor 10, a cotação hoje R$ 9,66, abaixo de R$ 10, ,00. variou para cima nos últimos 12 meses, 17,57%, PL está em 7,05, PVP em 1,24 e Dividendio de 9,08%. Olha lá as informações: margem líquida acima de 10%, em 185,92%. De todas as empresas, ela põe dinheiro no bolso. Muito. Né? A gente vê aqui: olha lá, o ROI da empresa, 17,58%, acima de 10%. A gente vê aqui: ó, lucro por ação da empresa, 1,37%. A empresa tem caixa para honrar as dívidas de curto prazo, que é importantíssimo, a gente viu isso na pandemia. São as dívidas de 12 meses, olha lá, 2,71%. E é redonda nas dívidas. Renan, empresinha completa. Olha lá embaixo, a gente vê o histórico de dividendos dos últimos 10 anos: o atual 9,08%, e o médio em 5 anos, ali, 6,72%. Continua na tela, no investidor 10, a gente vê receita verde ali, positivo, lucro também positivo. Carol, mas em 2020, volta para cá. Em 2020 caiu. Muitas empresas caíram, quase todas. Sim. Né? Porque a gente teve a pandemia, está num setor mais ligado ao financeiro. Mas ah, eu vou sair vendendo todas as empresas na pandemia. Renan, Sim. vendo pelo lado do investimento, eu enchi o carrinho. Tinha coisa de graça. Exatamente. Mais barato. Tinha empresa de graça ali na pandemia. Então quem tem caixa, por isso que eu falo, faz o caixa, às vezes deixa o caixa ali, porque abre as, as janelas de oportunidade e você vai comprar quando tá. Aí você multiplica seu capital. Tem empresa lá que, que vale, exemplo, né? Que hoje tá 10 e eu paguei 5. Dobrou. Dobrou. Então tem que ver o quê? Não vai fazer o um movimento inverso. Aí sobe a bolsa e todo mundo quer comprar. Mas quando tá baixa, gente, os tubarões estão olhando na baixa. É ou não é? Claro. Tem empresa que tá valendo a pena. Tubarão não é burro. Não é. E tem gente que me pergunta: a bolsa tá barata? Tá barata. Isso é fato. O PL, que indica ali o, um dos indicativos importantes, indicadores importantes, tá abaixo da média do que a bolsa tem. Tá, inclusive, tava abaixo ali. Se eu não me engano, tá abaixo ali do, do valor da pandemia. Ou seja, tá barata? Sim. Tem oportunidades? Sim. Tem boas empresas com indicadores bons? Sim. Então, tem gente que está comprando. Eu sou uma delas. Eu todo mês venho aqui falar do meu carrinho. Estou enchendo o carrinho. Agora, claro, pessoal, o que a gente trouxe aqui para vocês no vídeo? Para você começar a investir com pouco. Poxa, Carol, eu tenho cem reais, tenho 50 reais, tenho vinte reais. Dá para investir? 15 dá, reais meu amor. Dá 15 reais. E deve começar pra ontem. Ah, mas não vale a pena. Vou gastar ali no bar, tomando cerveja. Vale a pena, criatura. Por quê? Você vai acumulando. Você vai colocando ali. O seu futuro vai agradecer. Chega lá na velhice esse dinheiro vai fazer toda a diferença na sua aposentadoria. Quer ter uma boa aposentadoria? Comece a investir hoje. Vai ver que 15, 100, 100 vai se tornar 6, 7 dígitos, aí você não vai ter preocupação. Não vai, você vai ficar de boa, vai ficar com o seu burro amarrado ali na sombra e vai ajudar muito sua família, com certeza vai poder ajudar mais. Tá certo, turma? Então, vamos, vamos falar aqui, Renan. Né? A gente perguntou qual é a ação queridinha. Coloca aí, gente. Coloca aqui Eu embaixo. Abaixo, qual é a sua ação favorita? Qual é? A minha eu já falei algumas aqui, né? É Taezinha, Itaúsa, aquelas empresas que eu gosto muito que não saem da minha carteira. Tá certo, turma? Hoje a gente trouxe três empresas, lembra? Estude, faz sentido ter na sua carteira? Lembra, carteira é muito pessoal. Então, você vai fazer a sua carteira de acordo com os seus objetivos, mas o que você vai fazer a partir de agora é investir. Um grande beijo de luz, fiquem com Deus. Obrigado por estarem aqui no canal sempre, que isso aqui é para vocês. E até o próximo vídeo.